no meio das filmagens. É assim? Não, é que... eu tenho aquele sistema normal. Mudamos o micro deste só uma beca. É, tens um botão no meio que é só para uma beca. Isso tem dois botões de cada lado, tem quatro botões de cada lado. Ui! Isso é o sistema dos Meganos. Ah, sim, já estou percebendo. Não é? Já estou percebendo. Yeah. Isso mesmo. So, ladies and gentlemen, I would like to take you on a journey throughout the continents and throughout sound itself. Ora malta, bem-vindos aqui a mais um vídeo. Andamos aqui com o amigo Pedro, que tem um cup. Aqui na Alemanha. Aqui na Alemanha.